Obrigado, presidente. Parabéns pela condução dos trabalhos nessa semana. Tenho certeza aí do brilhante resultado que nós teremos nessa Casa de Leis. Boa tarde também a todos os estudantes que estão aqui. Muito importante vocês conhecerem a Casa do Povo, como são feitas as votações, como que nós discutimos os projetos de lei que vão influenciar a população. Eu queria chamar bastante atenção por causa que no último sábado, nesse momento, nós temos representantes dos órgãos de atendimentos a emergências aqui de São Paulo, lá no Rio Grande do Sul. No sábado foi mandado mais uma equipe que se deslocaram durante todo o dia, chegaram no domingo lá no Rio Grande do Sul para poder fazer as atuações frente àquela tragédia. Equipes do SAMU, oito integrantes do SAMU, mais o Dr. Kleber, que já estava lá para fazer os atendimentos sobre as condições dos transportes aeromédicos lá no Rio Grande do Sul, em Porto Alegre. Tivemos também representantes da Guarda Civil Metropolitana, da Guarda Civil Ambiental e também um hospital de campanha que foi montado veterinário para atendimento das emergências que ali estão ainda acontecendo. Foi uma grande ação do prefeito Ricardo Nunes. Eu estava lá presente e achei que ele mandou muito bem quando ele mandou essas equipes de emergências para lá para dar o suporte. Foram somadas também as equipes de São Paulo, mais 50 policiais militares, 30 do Corpo de Bombeiros, juntamente com cães de salvamento, com botes, com helicópteros do Águia para fazer ali o atendimento humanitário. Uma tragédia. Uma tragédia que eu conversei também com o prefeito. Falei para ele: prefeito, nós temos que dar ali todo o bom andamento aos órgãos de emergências aqui na cidade de São Paulo. Porque a gente sabe que essa chuva aconteceu, mas ela poderia ter acontecido aqui em cima do nosso estado, em cima da nossa cidade. E isso ia representar, infelizmente, uma grande parte ali da cidade que poderia ser afetada e uma grande parte que poderia sofrer com danos, não só materiais, mas danos das vidas ali que pudessem ser atingidas. E nós não estamos ali livres de uma situação dessa. Dessa forma, eu fiquei muito contente com o atendimento especificamente. Eu vi os bombeiros de São Paulo fazendo resgate ao cavalo em cima do telhado. Eu acompanhava, inclusive, por um programa de televisão que acabou me ligando lá Hoje em Dia, para que a gente pudesse falar para eles aquilo que acontecia. E foi emocionante porque, quando a gente fala aqui dessa casa, nós precisamos ter a ação necessária para que os órgãos de emergência tenham condições. E quando a gente vem aqui pedir o apoio para as emendas parlamentares, pedir o apoio para o orçamento da cidade, para que a gente coloque no Corpo de Bombeiros, para que a gente coloque no SAMU, para que a gente coloque na Guarda Civil Metropolitana, exatamente porque as ações de emergências, elas precisam ser aplicadas naquele momento onde a população precisa. Porque não adianta nada você, depois de 5, 10, uma semana, deixar as pessoas lá, às vezes, em condições difíceis, e você depois trazer todo o aparato do Estado, depois que você tem que correr atrás, literalmente, do rabo. Então, quando a gente faz isso, presidente, a gente tem a chance de colocar essa condição, de dar à equipe, por exemplo, compramos lá botes de salvamento, equipamentos de resgate, não só lá para a represa, mas para os bombeiros atuarem na cidade. E aí, quando eu vi aquele cavalo sendo deitado num bote, poderia ter sido os nossos aqui que a gente comprou. Que eu peço ajuda para os senhores vereadores para que a gente tenha essas emergências e os orçamentos ligados para a cidade, porque a população precisa. E a gente sabe que um dia vai acontecer aqui em São Paulo também situações parecidas. Vão acontecer essas situações e a gente tem que ter a resposta para os órgãos de emergência atuarem nas condições difíceis, rápidas, e que a população seja, naquele momento, rapidamente também atendida, para que ela não sofra com grandes ações e ela possa ali atender não só as vidas das pessoas, mas dos animais, tirá-los de risco, que eu tenho certeza que é um papel do nosso legislador e também aqui da cidade de São Paulo. Obrigado, viu, presidente?